Gente, eu vim mostrar um pouquinho da minha maquiagem que eu fiz no, na, ontem, né? Que eu fiz essa noite. Eu não fiz ontem porque já tava tarde e eu não tenho iluminação boa. Então, assim, eu vou mostrar a que eu fiz, idêntica mesmo. Porque eu vou gravar um vídeo agora, eu aproveito e já fico com ela. Então, vamos começar. É, eu vou colocar aqui os produtos, eu vou mostrar o produto e colocar aqui na descrição para não ficar um vídeo tão longo, tá, gente?
Ficou assim minha maquiagem. Eu não imaginei que eu demorava tanto tempo para minha maquiagem. Esse vídeo tem 15 minutos, juro. Mas eu vou editar, vou deixar pequenininho porque eu não falei no vídeo justamente para isso, para que vocês possam ver só eu me maquiando. Eu mostrei os produtos, né? Eu não passei contorno. Essa noite eu não fiz contorno, tá, gente? Então eu não passei agora para ser a maquiagem dentro da que eu usei. Eu usei essa paleta da Maybelline, é maravilhosa, gente. Se vocês tiverem a oportunidade de comprar, é maravilhosa. Então, ficou assim. E eu usei essa sombrinha da. Esse é um pigmentozinho, né? Uma sombra em pó que é um pigmento. E é belíssimo. Então, ficou assim, gente. Eu usei essa maquiagem ontem à noite. Eu dei mais uma iluminada mesmo na pele, porque era essa a ideia que eu queria. Uma pele mais iluminada mesmo. Então, espero que vocês tenham gostado. E se vocês gostaram, não se esqueça de se inscrever aqui no canal e deixar o seu joinha, que é muito importante para mim, gente. Um beijo e um Feliz Natal para vocês e um ótimo Ano Novo. Eu vou fazer a maquiagem de Ano Novo, mas eu vou colocar ela antes um pouquinho, tá? Porque dessa vez eu não tive tempo de fazer antes. Então, gente, é isso. Eu gostei, gostei bastante. Então, bye, bye.